Historicamente, a Rússia e a Ucrânia têm a mesma origem. As duas nações nasceram às margens do rio Ural e se separaram pela necessidade tribal. Cada tribo tinha a sua própria cultura e foram crescendo através da história. À medida que foram conquistadas as estepes, as grandes regiões, apareceu a união daquelas tribos, como de Israel, numa grande república. E mesmo Tolstói, muitas vezes chama a mãe russa, havia um amor entranhado naquele povo gélido e estoico. É um povo muito corajoso, russo, de histórias de conquistas muito nobres, e é um dos poucos povos europeus que não foram atacados pelos vândalos, por Átila, por aqueles conquistadores que destruíram o Império Romano. Eles criaram uma cultura própria e chegou ao auge no tempo de Stalin, logo depois da Revolução de 1917, a Revolução Comunista ou Socialista. A partir dali foi criada a União Socialista das Repúblicas Soviéticas, sob o comando de um comitê que era situado no Kremlin. O Kremlin é um conjunto de fortalezas no coração de Moscou, onde tem uma das mais belas catedrais ortodoxas do mundo. Este poder ficou centralizado na mão de um homem que começou a difundir a tradição de Marx, de Engels e dos chamados teóricos do socialismo. Chegou a Segunda Guerra Mundial. A Rússia não havia padecido muito, porque na Primeira Guerra Mundial, a Rússia ganhou para os exércitos alemães graças ao inverno. O inverno atingiu temperaturas tão baixas que os combatentes congelavam. E então, agora, nesse período de Stalin, havia uma grande simpatia mundial. Até Getúlio Vargas disse que era muito simpático ao comunismo, como ao nazismo, historicamente. Ele aderiu ao grupo do Ocidente, chamados os Aliados, contra aqueles que eram representantes das grandes ditaduras, a Alemanha, a Itália e, mais tarde, o Japão. O Japão adentra na guerra em 1942, 3 anos depois. Então, aquela união artificialmente feita sobreviveu à decadência imposta por ocasião da queda do Muro de Berlim. Aquelas nações, 16, libertaram-se. Inclusive, essa pequena nação encravada no oeste da Rússia. Mas era uma das nações mais poderosas, porque nela a física quântica se desenvolveu muito. E as armas nucleares alcançaram um alto nível de destruição. Nós nos lembramos da cidade que teve uma problemática de escapar gás e até hoje ela está condenada. Pertence a esse lado menor da Rússia. Mas há cerca de 10 anos, Putin propôs a todas as antigas nações que entregassem os seus armamentos a Moscou. E Moscou faria a defesa deles numa guerra. Havia no Ocidente a OTAN, as Nações Europeias Unidas contra a Rússia. E as nações russas ligaram-se a Putin e mandaram todas as suas armas, inclusive as armas atômicas. E a Rússia adquiriu um papel de grande poder atômico com as questões políticas.
A Rússia, Moscou, através do seu ditador, optou por submeter o país vizinho às suas diretrizes. Mas o país vizinho optou por pertencer ao Ocidente, ligar-se à OTAN. Como a OTAN, tecnicamente, é Ocidente no Oriente e ameaçaria o poder, ele invade e proíbe qualquer possibilidade do Ocidente ajudar a nação. Então, estamos numa guerra estúpida, que não se justifica, covarde, porque a nação não tem armas. Foram dadas todas a Moscou. Eles estão lutando com rifles de mil do século XIX, segundo o relato jornalístico. Então, é apenas uma guerra para refazer o mundo em duas grandes facções, como na Guerra Fria, as repúblicas soviéticas e a OTAN. Mas aí tem um grande perigo, que é a China, que também é comunista, e se absteve de apoiar o seu parceiro. Deixando de apoiar o seu parceiro, ela é neutra, porque o mundo hoje negocia com a China. Tudo é dinheiro. E então agora a China está querendo conquistar. É muito complicado, hein? Taiwan. Taiwan é um pedaço da China que, no século passado, quando se instalou o comunismo, era governada por um grande nacionalista, Chiang Kai-shek. E então, quando eles dominaram o poder na Cidade Santa, no coração da capital, Chiang Kai-shek viajou para Taiwan e recebeu o apoio dos Estados Unidos. E ficou a China comunista, um estreito marítimo, e a China nacionalista. Madame Chiang Kai-shek, seu marido, eram amigos integrais desde o presidente Roosevelt, e cresceu tanto quanto a China. E o grande ideal do presidente chinês é tomar esse território, como ele fez com o Camboja, que tomou um território que era independente. A mesma coisa que a Rússia quer fazer com os seus, ele quer fazer. Então, agora ele não aderiu, porque se o Putin ganhar, ele tem a opinião pública, vai fazer a mesma coisa com Taiwan, que fez o que fizeram os Estados Unidos. Mandaram destroyers, porta-aviões, para o estreito, que agora está sendo policiado pela OTAN, para impedir o avanço das tropas chinesas. E então, tudo indica, tecnicamente, que Putin vai perder a guerra, ou melhor, já perdeu a guerra. Mesmo que ele vença, ele perdeu a guerra, porque com o embargo das nações, a Rússia não se pode manter de pé.